Oi, gente, tudo bem com vocês? Hoje eu vou mostrar para vocês como eu disfarço as pontinhas no meu cabelo usando a Miracle. Vou usar esse lacinho aqui também, vou prender um dos lados do cabelo, dividir ele em dois, alisar bem com as pontas dos dedos e prender um dos lados. Lembrando que esse aparelho aí, ele pega bem pouquinho o cabelo, tá? Bastante cabelo ele não aceita. Eu tô com bastante pontinha no cabelo e vai disfarçar bem. Vocês vão ver quanto volume que vai dar. Eu comprei esse aparelho aqui há uns 7 anos, pelo menos, lá em Sorocaba, num shopping. Ele é da Polishop, comprei na loja da Polishop, Conair, tá? Ele tem três funções: cachos menores, médios e maiores. Tem um lado dele aqui que é virado para a cabeça, porque é um pouco mais quente. E também tem como deixar ele quente, mais ou menos. Como eu tava falando, ele tem como ficar aí quente, um pouquinho mais quente, bem mais quente. Eu sempre deixo no máximo, tá? Eu vou começar enrolando aí. Às vezes não vai dar certo porque eu vou estar colocando muito cabelo. E ele não aceita muito cabelo, ele aceita pouquinho. Então eu vou me irritar um pouquinho aí no vídeo. Esse cacho ficou meio esquisitinho, mas tá bom. Eu enrolo com as pontas dos dedos pra ajudar a esfriar, tá? Ó, pra vocês verem. Esse lado eu vou filmar todo pra vocês, pro vídeo não ficar tão curto. E pra vocês irem olhando aí também como que ele funciona. Ó, já me irritei porque ele não quer pegar. E pra mim é pouco cabelo que tem ali. Então, quando acontece isso, eu vou baixando ele mais pras pontas. Aí, como tem menos cabelo, ele aceita. Mas ele não enrosca, gente. Às vezes que enroscou, eu consegui tirar de boa. Olha que cacho bonito. Esse ficou bonito. E ficou natural. Opa, lado errado. Ó, isso que eu tô fazendo ajuda a esfriar um pouco. E daí fica mais firme também o cachinho. Eu falo que eu tenho pouco cabelo, mas quando eu vou fazer essas coisas no meu cabelo, dá a impressão que eu tenho bastante. Ó, a pessoa quer colocar todo o cabelo dentro do negócio, daí não dá, né? Fia, não dá, fia. Isso é menos. Não, não, não também. Pode colocar menos cabelo aí que. A única coisa chata desse aparelho é exatamente isso. Ele não aceita muito cabelo. Você tem que colocar pouco. Ó, ufa. Gente, eu tô gravando hoje separado aí porque tava muito barulho a hora que fui gravar. E aí não ia ficar esquisito. Acho que o áudio separado assim em alguns vídeos vai ficar legal também, né? Principalmente nesses tutoriais aí, que eu posso olhar os meus movimentos e vou falando pra vocês, vou conversando com vocês. Aí, mais um pouquinho. Prometo que vai ser rápido, tá? Já já eu vou acelerar o outro lado lá pra vocês não se cansarem de mim. Porque deve enjoar ficar olhando na minha cara. Ó. Olha. Enrola com os dedos, né? Pra esfriar. Eu não sei em qual momento eu vou jogar o cabelo pra trás sem enrolar com os dedos, gente. Que eu começo a me irritar. Olha, ele não aceita. Ai, é um saco. Vira pra mostrar. Mostra os cachos. Assim, cachos feitos na hora com ele ficam bem artificiais mesmo. Então você tem que dar um tempo, esperar esfriar, e daí você vai soltando com as pontas dos dedos. A gente vai usar muito a mão aí pra tá deixando o cabelo mais bonito. Aí vai soltando. E eu falo bem a verdade. Quando tá desmanchando os cachos é que realmente vai ficar bonito. Essa parte eu não vou mostrar pra vocês. Porque eu vou passar ao longo do dia aí com ele desfazendo os cachos. Na imagem da capa aí dá pra ver mais ou menos como que ficou. O antes e o depois. Ó, mas fica bonito, gente. Pra fazer pra uma festa. No meu casamento, inclusive,
Foi usado o Miracle. Eu nem sei se é assim que fala, viu? Tô tentando ser chique. Falta pouco. Vamos que vamos. É um negócio que não dá pra fazer se tiver com muita pressa. Porque ele não é tão rápido assim. Como vocês podem ver aí, pelo menos uns 10 minutinhos a gente vai precisar para poder tá fazendo. Acho que um dos lados, os dois lados. Deixa eu ver. Uns 8 minutos? 10? Não, falei 10, né? É, gente, é mais ou menos isso. Vão tendo a base aí conforme eu vou fazendo. Olha que menina louca. Pra que fica dançando? E esse é o resultado de um dos lados. Olha que lindo. Ficou bem artificial, né? Eu já volto, gente. Voltei só para mostrar para vocês como ficou. Ó, gente, bem artificial, né? Só que o segredo mesmo é depois que ele esfriar, a gente soltar assim, ó, vai desfazendo os cachos, vai deixando ele bem natural, como se fosse próprio do seu cabelo. Não, fica muito bonito. Para fazer um rabo de cavalo, então fica muito, muito, muito top. De verdade. É que eu não me empenhei tanto, eu acho. Senão ele teria ficado mais bonito ainda. Meu cabelo tá comprido. É isso aí, E aí, valeu. galera? Vim aqui só finalizar o vídeo para vocês. Espero que vocês tenham gostado desse tutorial, tá? Fiz com muito carinho, porque é uma coisa do meu dia a dia. Geralmente eu gosto de fazer esses cachos no cabelo aí para disfarçar as pontinhas. Tem bastante ponta no meu cabelo e ele disfarça bem. Ó aqui, ó. Já tá todo coisado de novo. Mas ficou legal. Assim ele fica bem natural, ó. Fica bem natural mesmo. É interessante, tipo, se vocês forem numa festa à noite, por exemplo, ou num casamento. Durante o dia eu faço à tarde, por exemplo, porque daí vai ficar bem artificial, que nem vocês viram lá, fica bem artificial, né, a hora que faz. E conforme vai passando o dia, ele vai soltando. Quando tá de noite, fica bem naturalzão assim, ó, como se meu cabelo fosse ondulado. Ó, fica bem bacana. Eu acho legal, gente. E quem sabe fazer com chapinha também, dá certo também. Tá? É porque eu sou preguiçosa, eu quis comprar um aparelho que fosse mais fácil. E eu gosto de usar o Miracurl, não tem problema nenhum com ele. Tá bom? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se inscreve no canal quem não é inscrito ainda. Dá um like pra mim aí, bem daorão assim, ó. Não cai o dedo, tá? Não custa curtir. Tem bastante gente que tá vendo os vídeos aí e não dá nenhum curtir, poxa vida. Tá sendo trabalhoso, eu trabalho fora, eu cuido da casa, eu cuido de criança, eu faço um monte de coisa e ainda tô gravando, gente. Tô bem empenhada nisso daí. Me ajudem, por favor. Prometo que serei uma boa menina. Eu prometo que eu vou vir com conteúdo legal. Eu prometo que as coisas vão melhorar, ok? Mas vocês precisam me ajudar. Eu não vou ficar filmando de perto, não, porque senão vocês vão se assustar daí, que não vai ter curtido mesmo, né? Mas é isso aí, galera. Já falei demais. Espero que vocês tenham gostado. Tenham uma ótima semana. Que Deus abençoe e guarde todos vocês. Um beijo e até o próximo vídeo.